PS é um partido com orgulho na sua história. Este é o partido, continua a ser o partido do Mário Soares, do Vítor Constâncio, o partido de Jorge Sampaio, de Fé Rodrigues, de António Guterres, de Fé Rodrigues. É o partido de todos esses, porque nós assumimos com orgulho toda a história do PS. E toda a história do PS esteve nesta campanha, para engrandecer o PS e para que o PS se apresente mais uma vez nestas eleições como o grande partido popular, o grande partido da esquerda democrática no nosso país. O dever de qualquer líder político é puxar pelas energias do país, é apelar às energias dos portugueses, é fazer com que os portugueses confiem em si próprios e confiem no seu país. E o dever de um líder é apresentar o seu caminho, o seu rumo, aquilo que propõe para os portugueses. E assim fiz ao longo desta campanha, explicando aos portugueses que a primeira prioridade de qualquer governo é combater a crise com mais investimento público, protegendo as famílias, ajudando as empresas. Esse é o dever do Estado, combater a crise económica mundial, mas fazê-lo também numa perspectiva de modernização do nosso país, numa perspectiva daqueles que acreditam num Portugal moderno e europeu, aberto ao mundo, mas sempre também com a consciência que nós queremos um projeto de desenvolvimento e de modernização, como alguém disse, em que ninguém fique na beira da estrada, em que tenhamos mais oportunidades para todos. E ao longo desta campanha esforcei-me por descrever esse programa do PS, combater a crise, fortalecer a nossa economia, modernizar o país e fazê-lo com mais justiça social. Esse é o dever de qualquer líder político, porque este partido, durante esta campanha, pode orgulhosamente, olhos nos olhos com os portugueses, dizer que não se entregou nem à descrença, nem ao pessimismo, nem ao negativismo. Este foi o partido que teve sempre uma voz de confiança no país, uma voz de esperança, uma voz de energia, uma voz de vontade e uma voz de ambição, porque essa sempre foi a marca do Partido Socialista. Para alguns é pouco importante, não sei porquê, mas que para nós é muito importante e não consinto que seja desvalorizado. Eu acabei de receber uma cartinha, chegou-me agora às mãos, que vem do Conselho da Europa. Essa carta tem a data de 24 de setembro, não é assim tão antiga, parece que é de ontem. Hoje é 25, não é? Acaba a campanha eleitoral, esta cartinha é de ontem. É uma cartinha que me é dirigida pelo Presidente do Conselho da Europa. E essa carta diz apenas o seguinte. Diz que no dia 8 de setembro de 2009, a Assembleia Parlamentar do Conselho da Europa decidiu atribuir um prémio. Um prémio que se chama o Prémio da Igualdade entre Homens e Mulheres. E decidiu entregar esse prémio, sabem a quem? Adivinhar, ao Partido Socialista Português.